Boa noite. Meu nome é Fabiana, eu sou a coordenadora pedagógica da Educação Infantil do Colégio Murialdo de Araranguá. Na data de hoje, nós teríamos aqui no colégio a apresentação das crianças em homenagem às mães. Em virtude do momento diferente, do tempo diferente que nós estamos vivendo, esse evento não foi possível. E claro que quando nós retornarmos à escola, com certeza, as crianças, os filhos de vocês, irão se apresentar para vocês, mães, irão emocionar vocês com muita certeza. Porém, como que nós podemos então fazer para celebrar a maternidade com esse impedimento dessa proximidade física, sem as nossas crianças aqui para poder se apresentar para vocês? Resolvemos então entrar no, nos lares de vocês através de uma live. Claro que a nossa live não tem a pretensão de substituir esse evento tão emocionante. A nossa live tem a intenção de celebrar a maternidade. Mais do que isso, tem a intenção de ser um momento de gratidão. Gratidão a vocês, mães, que estão sendo parceiras nesse momento desafiador que nós estamos vivendo, que estão dando depoimentos, enviando fotos, vídeos das crianças realizando as atividades que as professoras estão produzindo, vocês elogiando o trabalho que está sendo realizado. Então, muita gratidão por esse reconhecimento, por esse respeito ao grande trabalho que está sendo desenvolvido pela nossa competente equipe de professores. Agradecendo, então, por tudo isso, achamos essa forma de estar no lar de vocês e nos enchemos de coragem. As professoras não estão acostumadas a estar aqui ao vivo, né, em plena sexta-feira à noite, em um dia cheio de lives aí de artistas renomados. Nós nos propusemos a estar aqui, sim, para apresentar a nossa live de gratidão. Temos uma proposta diferente para essa live. Vai ser uma live de muita interação. Para isso, vocês vão ter que estar conectados conosco. Vai ser uma live breve, uma live bastante leve, com momento de descontração, mas com momento de aconchego, com momento de conexão. Para isso, nós temos um convite a fazer a vocês. Nesse momento, os compromissos aí de casa, que eu sei que são vários, terão que esperar um pouquinho. É hora de vocês ficarem só com os filhos de vocês, para tudo que está acontecendo aí em casa, e ficarem apenas com os filhos de vocês. As crianças já estão por aí? Já está com seu filho, com a sua filha? Não? Então nós vamos ajudar. Avisa aí para as crianças que as profs estão chamando, que as profs querem muito que vocês brinquem com os filhos de vocês. Vai lá, criança, pega a mãe pela mão, aproveita, beija, beija, abraça, diz o quanto você ama a sua mãe nesse momento tão especial. E vocês, mãe, do mesmo modo, abraça seu filho, agradece por essa bênção, agradece por esse tesouro que Deus te confiou. É um tempo tão diferente, um tempo tão desafiador. Mais do que nunca se espera muito da maternidade. Mais do que nunca nós precisamos valorizar esse momento de estar com os filhos, que é tão sublime, que é tão importante e que muitas vezes passa tão rápido. Quando vocês verem, eles já estarão muito grandes, já não caberão mais nos colos de vocês. Então, aproveita esse momento. Põe sim teu filho no colo, põe a tua filha no colo, beija bastante, abraça, mata um pouquinho da saudade aqui por nós. Na próxima semana nós nos encontraremos através do Meet para ver esses rostinhos lindos que a gente está aqui com muita saudade mesmo. Preparados então? Preparadas então? As crianças já estão aí no colinho de vocês, já acharam um lugar bem bacana da casa, um lugar bem confortável para curtir esse momento? Para entrar no clima, para dançar com seu filho, para abraçar, para conectar de fato com essa criança e curtir essa maternidade?
Esse momento é todo de vocês. Vocês merecem esse momento. Vocês e os seus filhos. Então, com vocês, já que estão preparados, nós vamos chamar a nossa equipe de educadores aqui do Colégio Murialdo, nossas professoras, na nossa homenagem às mães. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Prof. Nath. E eu sou a Prof. Ju. Vamos agora dançar e se divertir um pouquinho com a mãe? O que você acha, tia Ju? Eu acho muito legal. Vamos! Solta o som, DJ! Dançaram bastante com a mamãe? Foi divertido, né, Prof. Ju? Eu adorei! E agora, nós vamos assistir um vídeo especial em homenagem às mães do Pré 1. Vamos, Prof. Nath! Só se for agora! Sou grata por tudo que fez por mim. Cada gesto de carinho que recebi, nunca vou esquecer como eu amo você. Tantas alegrias nós iremos viver. Mamãe, que Deus abençoe sua vida.
sou grata por tudo que fez por mim. Cada gesto de carinho que recebi, nunca vou esquecer como eu amo você. Tantas alegrias nós iremos viver. Mamãe, que Deus abençoe sua vida. És a rosa mais linda do meu jardim. Mamãe, que Deus abençoe sua vida. És a rosa mais linda do meu jardim. E aí, dançaram bastante? Mas ainda não acabou. Agora é a vez do pré-3. Olhem quem está aqui com a Prof. Morgana, a Prof. Mari, a Prof. Yara, a tia Ju e a tia Nath arrebentaram, né? Foi bem divertido, eu tenho certeza que vocês também brincaram bastante aí na casa de vocês. Mas agora nós teremos um momento do aconchego. Então vamos respirar, acalmar o coração. Crianças, vá para o colinho da mamãe. Faça na mamãe um carinho muito especial. A mamãe merece, né? Porque a mãe, ela é flor, perdão, sorriso. Mãe é bondade, calma, abrigo. É a sombra, o canto, o sabor do mel. É a brisa, a poesia, as estrelas do céu. Mãe é conforto e verdade. Colo de mãe também é refúgio e saudade. Mãe é a canção de ninar mais garrida. Mãe é razão, o sentido da vida. Ah, e que bom, né? Que bom ter a mãezinha de vocês aí pertinho de vocês. Agora eu vou pedir que você fique ainda mais próximo da mamãe e coloque a cabecinha no coração da mamãe. E escute o quanto esse coração pulsa por você. Quanto amor bate nesse coraçãozinho por você. Agora, pegue na mãozinha da mamãe, essa mão que está sempre pronta para te dar carinho, para te ajudar, para estar sempre, sempre do seu lado. E agora, aquele abraço eu vou pedir. Mas não é um abraço rápido, é um abraço bem demorado, tá? Abraça a mamãe, sente o cheirinho desse colinho. Como é gostoso estar no colinho da sua mãe. Fique aí mais um pouquinho. Que lindo, né, Prof. Yara? Um momento emocionante de aconchego e de ternura. Agora, mães do pré-3, recebam todo o nosso carinho e a nossa homenagem. Seus braços são o meu maior abrigo. No seu colo estou longe do perigo.
galerinha, acharam que acabou? Fizeram bastante carinho na mamãe? Agora vem o pré-2. Saudades de vocês e dos nossos pequenos, o pré-2B e o pré-2A também estão aqui. Eu, prof. Roberta e a prof. Bruna. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Morrendo de saudades. E agora, prof. Roberta, me conta, o que será que nós vamos fazer hoje? Eu quero saber. Mas antes, pessoal, de nós contarmos para vocês, eu vou fazer uma pergunta para a prof. Roberta. Será que ela vai saber responder? Ai, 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 o que será, prof. Bruna? Sabe o que eu queria saber? O que a sua mãe faz que você gosta muito? Ah, mas isso é muito fácil. A minha mãe faz muitas coisas especiais, mas tem uma que me enche de orgulho. É a forma como ela serve a Deus e ao próximo. Ela tem um coração muito bondoso. É como diz aquela frase, prof. Bruna, coração de mãe sempre cabe mais um. Isso é verdade. Tá, e agora? O que será que vai acontecer? Será que eu falo sobre a minha mãe? Não, não, não. Sabe por quê? Espera um pouquinho aí, porque antes eu gostaria de saber, sabe o quê? O que a mamãe faz que vocês ficam encantados e com muito amor. Pensa, vai bem pertinho da mamãe, chega no ouvidinho dela e conta aí. Contou? Enquanto ela escuta todo esse amor, curte a homenagem que eu e a prof. Roberta preparamos para vocês. E aí, gostaram da homenagem? Linda, né? Prof. Bruna, agora você pode me contar o que a sua mãe faz de tão especial? Então, prof. Roberta, eu trouxe ela. Isso mesmo, pessoal. A minha mãe, a Débora. Sabe por quê? Ela faz algo
que me deixa emocionada, encanta e enche o meu coração de muito amor. Sabe o que é? Ela canta! Isso mesmo! Mas antes de eu passar a bola para ela, sabe o que eu gostaria? De agradecer todos vocês por este momento. Todas as pessoas que estão atrás, que fazem tudo isso funcionar. Certo? Mamãe, agora é contigo. E essa homenagem é para todas vocês aí de casa. Especial, não importa como ela é, nem importa de onde vem, não importa a cor nem a religião, importa é que todo mundo tem. Mãe é aquela que gera, é aquela que ama, é aquela que canta a canção de ninar e que num abraço faz o medo passar. Chama de filho, que pega na mão e ensina a andar, te deita no colo e ensina a amar. Muito obrigado, mãe. Qualquer coisa que eu diga vai ser pouco demais. Só falar eu te amo, mãe, vai faltar algo mais. Quero te agradecer por me deixar nascer. Sei que você passou noites mal dormidas. Muito obrigado, mãe, por ter me dado a vida. Muito obrigado, mãe, por ter me dado a vida. Feliz Dia das Mães.